Em mais um episódio do De Frente com o J, o entrevistado da vez foi o candidato do Partido Renovador Trabalhista Brasileiro, Carlos Alã. Carlos tem 43 anos, é empresário e é candidato à prefeitura de Porto Alegre pela primeira vez. Durante os 20 minutos de entrevista, o candidato do PRTB conversou com o um aluno de jornalismo Lucas Polidori sobre as suas propostas para a educação e cultura. Carlos Allan ressaltou a falta de estrutura nas escolas municipais e destacou a necessidade da tecnologia para um ambiente mais adequado de aprendizado. Hoje, as escolas passam por uma carência estrutural. Né? Então, ou seja, é, falta computadores, falta a parte de, de, de imersão digital, são salas que muitas vezes não têm refrigeração adequada, né? a criança fica ali exposta, o jovem fica exposto a, calor, a um calor excessivo. O entrevistado finalizou defendendo que a educação é o caminho para transformar o Estado. A formação de uma pessoa passa exclusivamente pela educação. Então, nós precisamos fazer uma cidade melhor, nós precisamos criar um Estado melhor, um Brasil melhor. Melhor. Isso, isso só vai ser possível se o cidadão for melhor. E ele melhora de, de qual forma? Através da educação. Muito importante nós fortalecermos nossos educadores, muito importante nós entendermos que a família é a base fundamental para essa educação. Essa foi a quinta entrevista gravada pelo LabJ com os candidatos à Prefeitura de Porto Alegre. A próxima entrevistada será Maria do Rosário, do PT. Você vai poder acompanhar todas as entrevistas completas no YouTube do LabJ a partir de segunda-feira, dia 23. Nos próximos dias, vamos conversar sobre educação e cultura com os outros candidatos à Prefeitura de Porto Alegre. Fica ligado nas redes sociais do LabJ para acompanhar todos os programas.